Okay. Vamos ver o que é que isto dá. Portanto, vocês estão a tocar free, não é? Toquem para aí. Eu acho que toda a música que ouvimos, de alguma maneira, deixa um poço em nosso corpo, que configura de alguma maneira como tocas. Assim que eu acho que é super inspirador. Eu adoro o Gacho porque toca muito livre e muito aberto, mas há um ponto de lirismo que está sempre super cantável. Eu acho que esse ponto que estás a dizer, eu acho que é o ponto em que nos faz sentir que, assim que ouvimos pela primeira vez o Ornette Coleman, eu pelo menos falo para mim, faz-te sentir que abriu ali uma porta dentro de ti que tu, a partir do momento que ouviste, já não podes fechar essa porta. E aquilo que ele trouxe no jazz nessa altura, eu acredito que tenha sido uma grande homenagem à tradição oral, à liberdade, ao canto, a essa liberdade lírica que está sempre por cima. Parece sempre uma lufada de ar fresco. Sempre que ele toca alguma coisa é uma melodia nova, é tão forte, é tão livre e tão apaixonado, que eu acho que isso, se calhar, foi uma das razões pelas quais algumas pessoas ficaram chocadas na altura. Pela liberdade e, ao mesmo tempo, também pela integridade conceptual que ele tinha, não é? E as composições, obviamente, são lindas.